Andressa Urach chora e pede para Edir Macedo parar com fogueira santa. Crime. Andressa Urach fez uma série de vídeos em seus stories na noite de segunda-feira 19 e se emocionou em um longo desabafo contra o bispo Edir Macedo e a Igreja Universal do Reino de Deus por terem-na deixado desamparada depois que doou seus bens durante o rito da fogueira santa da igreja. As informações são da UOL. A modelo pediu desculpa por criticar pastores e as pessoas que decidiram deixar a Universal quando ela ainda participava da igreja. Segundo Andressa, hoje ela entende que eles acordaram e não se deixam mais manipular. Vocês só não aceitam mais serem manipulados, então quero pedir perdão porque um dia eu julguei vocês e hoje eu entendo o que é ser bloqueado pelos ex-membros. Eu entendo o que é ser chamado de pombagira, de coisas horríveis e de dizer que a gente vai ficar 7 vezes pior. Tô fazendo esse vídeo justamente porque, graças a Deus, já passou bastante tempo. Eu trabalhei muito, o perdão, disse a modelo. No longo desabafo, Andressa pede para Edir Macedo pare de realizar a fogueira santa, como é chamado o rito onde fiéis doam seus bens à igreja. Queria pedir para o senhor parar com a fogueira santa, bispo. Pede o dízimo só porque eu fui demitida da Record, com uma mão na frente e outra atrás, depois de ter dado o meu Isaac. E foi injusto, sim, porque eu não deixei a desejar no meu trabalho, cumpri e implorei a ajuda de vocês na igreja. Bispo, eu pedi, eu implorei e disse, pelo menos me devolve uma parte do dinheiro para abrir algum negócio, porque eu não pensava em mim, só em Deus, disse a modelo. Ex-funcionária da Record, Andressa disse que entrou com uma ação na justiça para solicitar a devolução do valor de 2 milhões de reais doado para a Universal. Pessoas, eu acho um negócio bem lucrativo, né? Esse tal do Edir Macedo tá certo, por causa que a gente tem que arrancar dinheiro dos trouxas. Pequenas igrejas, grandes negócios. Bom, pessoal, eu acho que eu vou abrir uma igreja, né? Imagina, pessoal, ó, eu vou abrir uma igreja só para ganhar dinheiro com os dízimos e as ofertas da casa do Senhor. E os trouxas vão dar dinheiro para mim. Não é um bom negócio, pessoal? Abrir uma igreja, uma capela, uma sinagoga ou um templo religioso para ganhar dinheiro com os dízimos e as ofertas? Pequenas igrejas, grandes negócios. Pessoal, ganhar dinheiro com a religião é um bom empreendedorismo. Sério, pessoal. Uma pessoa abre uma igreja, ou abre uma capela, ou abre uma sinagoga, ou abre um centro de umbanda, ou abre um centro espírita, e ganha dinheiro com dízimos, ofertas, doações, ou ganha dinheiro exigindo, pega lá passagens dos livros sagrados das religiões e o cara contribui com 5 ou 10% do seu salário todo mês. E tem trouxa que cai. Porque religião é o bom empreendedorismo. Por que é bom? Primeiro, por causa da lavagem cerebral. Se você não fizer isso, você vai pro inferno. Se você não fizer isso, os deuses vão te punir. A deusa da água vai te punir. A deusa disso vai te punir. O deus daquilo vai te punir. Os 7 deuses do mundo dos mortos vão te punir. Dependendo do que religião que você está, né? Religião
é um bom negócio para se ganhar dinheiro. Se você for dono de um centro de umbanda, de um centro espírita, de uma sinagoga, de uma capela, ou dono de uma igreja, cria um ministério, todos os meses você ganha dinheiro com dízimos, ofertas, doações, ou inventa lá alguma forma lá. Por quê? Primeiro que porque você vai ter a lavagem cerebral. E segundo, você vai ter os trouxas que vão dar dinheiro para você. Não acha um bom empreendedorismo isso aí? Religião é um bom empreendedorismo, porque a mente é a prisão. É a lavagem cerebral religiosa. Por causa da lavagem cerebral religiosa, a religião é um bom empreendedorismo. Para ganhar dinheiro, religião é um bom empreendedorismo. Só que você vai ter que aprender a enganar muitas pessoas. Mas que religião é um bom empreendedorismo, independente que religião for, qualquer religião do mundo, sim, é.